Essa água aí está esquentando para quê? Para limpar o frango, tirar todas as penas. Vamos despenar. Depenar o frango. E o que, que vai sair desse frango? E o frango nós vamos fazer a galinhada depois. E o frango funciona assim, você tem que matar, deixar ele de cabeça para baixo para o sangue descer na cabeça. Tem gente que come a cabeça. E depois a gente faz o a água fervendo, vem, põe ele aqui dentro, despena tudo, limpa bem limpinho. E depois vai fazer a limpeza, né? Tirar os miúdos, esquartejar o frango, o que aproveita, usa, e o que não aproveita, joga fora. Tá, o sangue você usa, né? Não, a gente não usa o sangue. O sangue fica na cabeça. Ah, fica na cabeça. Ah, por isso que você deixa de cabeça pra baixo, tá? Tem gente que vem aqui no restaurante que briga pra comer a cabeça. Então os gostos são bem variados, né? A gente faz galinhada que a gente faz, ela não vai o pé, não vai a cabeça e não vai o coranchim. Eu, particularmente, não como nenhum dos três, então... Uma escolha minha, a gente não faz nenhum dos três. Mas tem gente que come. Então eu vou só esperar a água ferver, vamos lá pegar os frangos, matar e depois você vai vir despegar. Ele fritinho, a gente escorre pra não ficar aquela comida pesada. Tem gente que faz as comidas, essas coisas, e põe muita gordura. A gente fala que fica nadando na gordura. Isso não é interessante. Então a gente vai fritar o bacon primeiro. Eu fiz uma porção aqui, mais ou menos umas 300 gramas de bacon picado, com pele, com tudo. Só que não faço tudo. Porque nessa panela aqui, da galinhada, nós vamos fazer primeiro o molho da galinhada. O frango não vai direto aqui, a galinha não vai direto aqui. Ela vai fazer separado. Ah, você vai fazer outra panela? Outra então. Panela. Ah, na verdade, nós vamos fazer três panelas. Três panelas? Três panelas. É uma panela só com o molho primeiro, depois uma panela só com o frango e por final o arroz. Tem gente que faz tudo junto. Mas aí fica um negócio meio um risoto, uma papa. Aqui não, nós vamos fazer um arrozinho bem soltinho depois. E depois sim é misturado. Tá. Tem o ponto do caldo também, essas coisas. Tá, você mistura tudo numa panela depois? Depois mistura tudo numa panela só. Porque as coisas, os ingredientes que vão ser usados, eles têm que dar sabor, não ficar evidentes. Ele vai fazer uma miscigenação de todos aqui, que tá. Vai aqui junto com o bacon depois, vai o alho, o pimentão, vai a cebola, vai o tomate, vai o milho, vai a azeitona e vai cerveja. Tudo isso no molho. Vai sal também. Isso, sal também. A gente usa uma quantidade bem pequena, porque azeitona já tem sal. O bacon já tem sal. O milho também já tem sal. Então, o toque final do sal é depois. O bacon, como é que você sabe que é onde tá pronto aí? O bacon pra galinhada, ele tem que fritar bem. A gente coloca aqui na panela quente e deixa fritando. Ele vai escorrer toda a gordura. Ele vai fritar e vai ficar a gordura. Esse bacon, por exemplo, ele tá bem, ele tá bem carnudo. Então ele vai dar pouca gordura. Vai ser quase que o necessário realmente pra galinhada. Ô Vital, quanto você botou de bacon aí, mais ou menos? Bem, foi mais ou menos 200 gramas de bacon. No total são 300, mas eu deixei 100 reservado pro frango.
Ah, o outro pai vai pro frango. Vou colocar junto. E agora, igual eu falei no começo, nós vamos tirar esse excesso de gorduras. Então esse excesso a gente tira, porque o bacon ele já está frito, mas ele ainda não desidratou tudo. Ele vai soltar mais gordura. Essa gordura já reserva para fazer isso, outra coisa. Isso, essa gordura reserva para outra coisa. Porque, igual eu falei, se colocar, deixar muito gordo, vai roubar o sabor, vai ficar um negócio esquisito. Quando você termina a galinhada, você olha por cima, assim, tá aquela gordura, aquela nata por cima, e isso não é interessante. E agora a gente vai entrar com o sal e alho. Foi socadinho agora o sal e alho. Aproximadamente 2 colheres de sal e alho. Essa. Mais essa. Vai dar uma fritada. Pena que a filmagem ainda não tem cheiro, né, Chico? Se não... Então frita o bacon, coloca o sal e alho. Na hora que ele começar a amarelar, a gente vai entrar com o pimentão. Aqui nós vamos colocar o pimentão verde e o pimentão vermelho. Os sabores vai dar uma mistura. Que tem gente que não come também pimentão. E a pessoa come essa galinhada e não fala que tem pimentão. Porque as coisas vão fazer dissolver tudo e ficar bem misturadinho. Ele vai grudar no fundo aqui, você pode ver que ele começa a grudar no fundo. Então não precisa se importar. Pode grudar. O segredo também está nessa rapinha. E a queimadinha é que faz dar a diferença depois no sabor. É que o alho agora já está bem verdinho, já está bem queimadinho. E agora nós vamos entrar com o pimentão. Um pimentão vermelho e um pimentão verde. Então, só. Tem muita gente que coloca cebola primeiro. Mas a textura do pimentão, o pimentão ele demora mais para fritar, para desidratar. Então vamos colocar primeiro o pimentão, depois a cebola. E agora vai ficar aqui fritando. Mais ou menos, quando é que sabe que tá bom? Daqui a pouco ele vai. Esse fundinho de alho aqui que grudou, que ficou no fundo, que eu falei que não precisava rapar, o próprio pimentão já vai desidratar e já vai começar a soltar, tá vendo? Ó, já tá soltando o alho que ficou grudado. E daqui a pouco ele já desidrata um pouco, 2 minutinhos a gente já vai colocar a cebola. É rápido então? É rápido. Aqui vai ficar igual um molho depois. Ficar esse pedacinho que a gente cortou. Você não distingue os pedaços dos legumes. Né? Não, eles vão sumir todos. Vai ficar praticamente um molho mesmo. Eu costumo dizer que vão 10 coisas. É o bacon, o alho, o frango, a cebola, o tomate, o pimentão, vai a azeitona, vai cerveja, vai o milho e vai o arroz. Então, quando a pessoa for no supermercado para fazer uma galinhada dessa, ela já sabe que ela vai ter que ter 10 coisas. Então fica fácil de você decorar. Agora, já pode ver que o pimentão já soltou bastante água. Aquela crosta que ficou no fundo da panela já dissolveu também. E agora vem a cebola. Nós vamos colocar a cebola. Aqui no caso, foram 6 cebolas que eu cortei, cebolas grandes. Aí tem 6 cebolas. 6 cebolas. Médias. Eu vou limpar aqui. Agora eu vou esperar dar uma fritada. Daqui a pouco nós vamos colocar o milho. Daqui a pouco nós vamos colocar a azeitona. Isso aqui vai fritar bem fritinho e vai virar quase um caldo. Daqui a pouco vocês vão. Que está grudando no fundo é que eu falei que vai dar cor. Então agora é hora de entrar com o tomate. Aqui são 6 tomates também maduros, cortados em cubinhos, que a gente vai aproveitar essa rapinha do fundo aqui. Tem gente que vai jogando água, essas coisas, mas o próprio tomate já vai
desidratar e vai soltar essa rapinha do forno. É onde vai dar cor na comida. No momento que você coloca o tomate, também já vamos colocar o milho. Aqui tem 3 latas de milho. E agora já vou colocar também, vou pegar lá as azeitonas. Média 12 azeitonas. Como eu disse no começo, é só para dar o sabor, não é para ficar evidente. Não vai ficar aquele gosto de azeitona na comida. Vai ficar um sabor diferente. Mas uns 15, 20 minutos aqui vai desidratar, aí vai começar a formar o caldo que eu falei. Aí quando começar a colar no fundo da panela, agora você tá vendo o fundo tá limpinho. Aí sim nós vamos colocar a cerveja, para que a cerveja fica um molho bem vermelhinho, bem bonito. Pessoas seguindo os passos, a gente costuma falar que feito, quem faz a receita, quem faz a primeira vez, quem vai fazer em casa não vai ficar igual, né? Mas se quiser vir aqui, a gente faz a galinhada na hora, nesse mesmo processo, curte um fogão de lenha, bate um papo, conta uma prova. Ah, você abre para a pessoa vender como é que faz? Até tem uma amiga nossa que estava vendo se juntava uma galera, que eles querem aprender a fazer esses tipos de comida, né? Uhum. Então, mas se alguém quiser vir aqui no final de semana, durante a semana mesmo que a gente está aberto, pode vir que a gente ensina. Então, agora que está colando no fundo aqui, ó, ficou bem sequinho já. Então agora é a hora da cerveja que vocês vão... E também não vai colocar a cerveja de uma vez só, não. Ah, vai colocando aos poucos. Aos poucos, vai despejando. E à medida que você vai colocando a cerveja, você vai raspando o fundo, tirando essa crosta que está ficando. É justamente isso que vai dar a cor nas coisas. Você vai pingando a cerveja. Exatamente, assim. Aí já limpou o fundo, ó, as laterais da panela. Já tá tudo ficando do jeito como a gente queria. E vai uma garrafa dessa inteira aí? Uma garrafa dessa inteira. Tá ficando bem vermelhinho. Onde o pessoal pergunta se coloca colorau, se coloca colorau. Não tem nada disso. Agora nós vamos terminar com a cerveja. Tá bem coladinho no fundo, né? Quase queimando. Então nós vamos dissolver o resto agora. Agora despejo mais a cerveja. Talvez a pessoa vai falar, pô, mas tá queimando. Não. Mas olha a cor, que o Mac já vai soltando. E vai dando cor, ó. Isso aqui que tá o segredo da galinha. É agarrar no fundo da panela sem queimar de verdade, né? Isso. Tipo, usar uma agora só. Reservar. Isso aqui. Acabar de chegar o cozimento. Aquele bacon que nós reservamos aquela hora vai ser pro frango. Nós vamos colocar aqui na panela. Deixar fazer o mesmo processo. Ele fritar um pouquinho. Se der excesso de gordura, a gente esgota. Depois vem o alho e vem o frango. Aqui não vamos colocar mais nada. Só o alho, o bacon e o frango. Vou deixar ele dar uma cozida. Chegar quase a fritar. Depois nós vamos misturar com o molho, fazer o arroz. No caso, quando você faz um fogão de gás, por exemplo, o processo é mais rápido. Isso aqui ainda tem um ponto que é a hora que o molho estiver pronto, porque a gente, igual eu falei no começo, não quer que fique um risoto. Não vai ficar um risoto, nós vamos fazer o arroz separado. O arroz acho que não tem segredo, todo mundo faz em casa, mas tem que ficar um arroz bem soltinho. Aí depois a gente vai misturar. Então, o primeiro passo está feito, vamos partir para o frango. E depois é só terminar o prato. O arroz já tá fazendo? O arroz, daqui a pouco nós vamos começar a fazer o arroz. Aí depois é só jogar um cheiro verde e a gente vai finalizar. Escuta, mas o cheiro verde tá na lista dos 10 ingredientes? Não, o cheiro verde não. O cheiro verde é porque bastante gente às vezes não gosta também, né?
Mas é mais para embelezar o prato. No final, corta bem fininho e joga por cima. O que você chama de cheiro verde? É a cebola, a cebolinha e a salsinha. Corta os dois bem picadinho e joga por cima. Esse aqui a gente vai reservar e agora nós vamos partir pro frango. Deixar o bacon fritar e daqui a pouco vai vir o alho de novo. Agora pro frango. Agora estamos fazendo o frango. Já fritamos o bacon. Mais uma vez, nós vamos tirar o excesso de óleo. O excesso de gordura. Isso aqui, ninguém precisa disso. Fica encostadinho no fundo da panela. Aí você vai tampar, não? E tampar. Tampar, ele vai começar a soltar água, vai começar o cozimento. É bom que você já dê uma fritadinha nele antes dele soltar toda a água, porque ele já vai ficar bem amarelinho, bem fritinho. O frango, geralmente, para galinhada, mais frito é melhor do que apenas cozido, né? Tampa e deixa. Ele dá uma. Vai fritar e cozinhar agora. Mais ou menos você calcula o tempo que demorei? Ah, varia um pouco de frango para frango, porque esse é um franguinho novo, deu quase 2 quilos. Então geralmente é uma carne molinha, é um frango caipira, é uma carne molinha. O cozimento, acho que uns 40 minutos, 50 minutos aqui já vai ficar chique. A gente espera cozinhar e depois a gente vai misturar. Fritinho, amarelinho. Nós vamos só chegar um pouquinho de água nele para descolar esse fundinho. Vamos pensar, mas põe açúcar, põe isso aqui, põe nada. E agora nós vamos fazer o seguinte: vamos pegar aquela panela que nós tínhamos reservado com o molho. Agora nós vamos acabar de chegar. A galinhada. E agora nós vamos espalhar dentro. Acabar de chegar o molho e depois a gente já vai fazer o top final com o arroz. Aí, Chico, agora a gente vai dar o grande finale, que é justamente esse fundinho que colou aqui. O pessoal vai falar assim: pô, mas tanto cola fundo e tira fundo. Falei: não, mas isso não dá. Se a pessoa não tiver a paciência de fazer isso. Olha, esse fundinho vai descolando. Tá até meio pretinho mesmo. Ah, tem gente que vai achar, pô, aí queimou o troço. Não, não queimou não. Olha, a consistência do molho fica... É outra, né? É outra. E aqui já tá a panela do arroz. Pronto. Vamos tapar o arroz. E vamos colocar aqui o arroz. Quando chegar a visita, o pessoal estiver fazendo em casa, Chico, chegar a visita, não é só pôr mais arroz não, tem que pegar outro prato. Não vai ficar. Não vai falar que aprendeu a fazer a galinhada, mas não tem frango. Não é igual colocar água no feijão não, tem que colocar o arroz. E frango. Salsinha. Então, um pouquinho de salsinha. Mas a quantidade ficou legal, ficou bastante arroz, com bastante frango. Agora é só servir. Depois você vai experimentar para ver o que você achou. Com certeza. Ficou bom, viu? Ficou bom? Ficou bom de sal, porque eu achei que ia ficar salgado. Você achou, né? Falei pra você que o segredo era... Não, mas tá bom. Agora eu preciso comer o frango agora. Eu tava experimentando o arroz. Tá ótimo. Aprovado. Vem comer também.
E aí, o que que o criador fala da criatura? Putz, cara, aí ó, come puro, galinhada, não tem coisa melhor. Sabe ver o contento hoje? Nossa senhora, com franguinho caipira, torresminho, muito bom.